meus amados e minhas amadas, meu coração canta de alegria. Você já observou que hoje eu estou vestindo mais uma vez a camisa da nossa caminhada da fraternidade? Acende a fogueira do meu coração. E hoje é um dia especial da fogueira, fogueira de São João. Como é bonito, meus irmãos, este Brasil inteiro brincando, dançando, homenageando São João Batista. E de um modo especial no nosso Nordeste. O Nordeste brasileiro tem o cheiro de São João. Mas quem era São João? Primeiramente, Jesus Cristo disse, ele pessoalmente, que João foi o maior homem nascido de uma mulher. Precisa alguém dizer algo mais? Não. Jesus já resumiu tudo. João era filho do sacerdote Zacarias, que era sacerdote no templo de Jerusalém, e de Isabel, uma senhora dona de casa, mas que pertencia também a uma irmandade, as filhas de Arão. E ela teve esse filho já na velhice. É um dom de Deus. Foi até bonito quando ele nasceu. Zacarias estava mudo porque não acreditou na mensagem do anjo, mas na hora a língua se soltou e ele disse: o seu nome é João. João nasceu, por exemplo, portanto, em Aicarim, mas lá não havia escola na região de Judá. Ele foi mandado para uma escola dos essênios, no lugarejo que nós chamamos hoje Qumran. Aí ele foi educado, longe da sua família, longe da sua casa. Mas depois, lógico, que ele volta para o seio materno. Mas quando Zacarias morre, ele se torna arrimo da sua família, mas já com aquela vocação de proclamar o reino de Deus. Quando Isabel morre e foi sepultada em Hebrom, aí não, João Batista vende tudo o que tinha em Aicarim e se torna membro, de acordo com os dizeres e a tradição, membro da comunidade essênica, lá de Qumran. Mas depois ele se torna o grande profeta do deserto, o precursor, aquele que anunciou a vinda do Filho de Deus, aquele que batizou Jesus Cristo nas águas do Jordão, mas aquele também que foi decapitado a mandado de Herodes Antipas, a pedido de uma sua concubina Herodíades, na festa de aniversário de Salomé, filha dela. E João era fiel à verdade. Ele foi o precursor de Jesus Cristo até na morte. Ele morreu matado, degolado, porque era defensor da verdade. Então, quando nós vivemos o mês de junho, quando nós celebramos João Batista, não podemos nos esquecer do seu testemunho de grandeza, de honestidade e de fidelidade a Deus. Que Deus nos abençoe, nos proteja e viva São João!